back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting tired and I need someone to rely. Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Ah, o que que diz? Você vai ser papai! Que legal! Sério? Que bom que acha isso! Eu te amo! É! Eu também! Meu coração está em festa, eu penso em você e fico até sem jeito. Imagino o teu rosto e passo a noite só pensando, sem dormir direito. Me olho no espelho, eu sei que ainda tá cedo, mas quero te ver crescer. Sonho com a gente, te adoro por inteiro sem te conhecer. Já planejei todo o seu quarto, já sei de cor toda a canção que eu vou cantar pra você. Eu já contei pra todo mundo, dentro de mim tem outro alguém. Eu quero poder te tocar, te abraçar e te ver. Sei que o seu pai parece meio bobo quando fala com você, mas ele vai ser seu herói, vai fazer de tudo pra te proteger. E agora que já falta pouco e a gente tá ficando louco pra poder te segurar nos braços. Eu cheguei a tempo! Cheguei a tempo! Não se preocupe, amor. Chegou bem na hora. Ah, e trazendo presente. É pra festejar alguém chegando. Um mês o tempo voa, eu já sou, e você nem descobriu. São dois e chega perto, mas eu ainda sou pequeno demais, viu? 3 meses e o tormento, esse teu sofrimento, eu também já posso sentir. Vê se aquieta o coração, pra quando eu sair daqui. Talvez eu dê trabalho, uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. E se por um acaso eu não tiver seus olhos, você ainda vai me amar. Eu sei que a ansiedade é quase uma inimiga, mas eu não quero ser confusão. Então, por favor, me deixa na sua vida, mas vê se aquieta o seu coração. Eu não fui com a cara dele. Mas eu achei ele muito fofo. Eu acho ele muito metido. Você acha ele fofo? Pois eu ainda continuo achando ele meio metido. Mas você tem que admitir, o cara é animal. Ele precisa descansar. Pra você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vivi sem me deixar, senti sem conseguir provar, sem entregar e repartir.
Pra você guardei o amor que sempre quis mostrar. O amor que vive em mim, vem visitar. Sorri, vem colorir, solar. Vem esquentar, que permitir. Quem acolher o que ele tem e traz, quem entender o que ele diz, no giz, no gesto, jeito, pronto do piscar dos cílios, o convite do silêncio exibe. Em cada olhar guardei, sem ter porquê, nem por razão ou coisa outra qualquer, além de não saber como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar. Achei, vendo em você, explicação nenhuma isso requer. Se o coração bater forte e arder no fogo, gelo vai queimar. Você guardei o amor que aprendi, vem dos meus pais, o amor que tive e recebi, e hoje posso dar livre, feliz é o cheiro e ar na cor que o arco-íris risca ao levitar. Vou nascer de novo, lápis, edifício, Tevere, ponte, desenhar no seu quadril, meus lábios beijam cedros feito, sinos, trilho, a infância, terço, berço do seu lar. Guardei. Uma daquelas estrelas é a minha, e eu sei que a minha estrela sempre vai estar lá por mim, como uma voz reconfortante dizendo, não desiste, garoto. Atenção, mundo, lá vou eu! Se você quer impressionar as pessoas, tem que mostrar que você é um vencedor. All I do is win, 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 no matter what. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. I see you again. We've come a long way, yeah, we came a long way from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. I tell you. When I see you again. Permissão pra fofura, senhor? Permissão dada, mas sejam breves. Oh! Pronto. Super Mateu! Uhul! Pega a bola de neve, ó. Oi, Ginete! Oi, Ginete, velho!
Ó. Mas eu aprendi uma coisa hoje. Uma coisa que eu já sabia, depois eu esqueci, mas depois eu reaprendi com mais ênfase. E é o seguinte: pode ser que o amanhã não exista. Então temos que viver o hoje ao máximo. Assim foi a nossa história. Espero que vocês tenham gostado. Eles ainda não sabiam, mas foram todos felizes para sempre. Estúdio 100.